Olá, amadinhos! Tudo bem com vocês? Preparado para mais uma aula de língua portuguesa? Eu, professora Márcia, e. É claro, juntamente comigo, professora Pura Morena. É isso aí, aluna. Olha só, vamos para a nossa aula. E desta vez, fiquem preparados. Carregue aí nesse momento aí seu celular, seu tablet, seu caderno, qualquer material, porque aluno terceirão precisa fazer registro. E olha, vamos ter. O que, Márcia? Contem para eles logo. Convidados, e não esquecendo também da nossa parceria, né? Do Sâmio, amado. A gente não esqueceu de você, Não. amadinho. Mas além do Sâmio, tem um convidado Não especial hoje. conta, não Então, conta. opa! Então vamos para a temática da aula, amadinhos. Então, hoje, aula 6.1, literatura, né? Introdução à literatura. A plurissignificação da linguagem literária, texto literário e não literário, a literatura na Idade Média. Habilidades. Habilidade 1 da aula de hoje. Perceber a língua como variável no espaço e no tempo, identificando as variedades linguísticas e os diferentes modos de falar e escrever. Habilidade 2. Acessar a diversidade de textos e obras produzidos por autores da literatura brasileira e universal, reconhecendo as características composicionais. Beleza? Então, olha só, ao final dessa aula, aluno. A possibilidade de você estar aí já identificando esses autores, né? Após esse passeio maravilhoso dentro aí da literatura. Viu como é bacana? Isso aí, as aulas de língua portuguesa te dão essa oportunidade de fazer essa viagem, ó. E dessa vez, nós vamos longe, hein? Vamos voltar no tempo, beleza? Márcia, qual é o nosso assunto aí do nosso texto atual da aula de hoje? Vamos lá, vamos conhecer o nosso texto atual. A importância da leitura, a importância do hábito de ler. Vamos lá. Existem três objetivos distintos para compreender a importância do hábito de ler. São eles: ler por prazer, ler para estudar, ler para informar-se. Através dos registros escritos, descobrimos e aprendemos culturas, histórias, hábitos diferentes. Compreendemos a realidade, o sentido real das ideias, vivências, sonhos e etc. Diante do fato, pode-se considerar a leitura como uma das mais importantes tarefas da escola. É importante ressaltar a importância do professor como mediador, estimulador deste hábito. Através da leitura realizada com prazer, é possível desenvolver a imaginação, desenvolvendo a escuta lenta, enriquecendo o vocabulário, envolvendo linguagem diferenciadas, etc. A leitura voltada para o estudo é a mais cobrada pelos professores desde o início do ensino fundamental e deve ser suporte do aluno como um fiel hábito. A leitura dinâmica é descontraída, é uma das melhores formas de adquirir informações. O ideal é que se aprenda a ler textos informativos, artigos científicos, livros didáticos, paradidáticos e outros. Muito bem. Então a temática aí do nosso tema, né, do nosso texto atual, iniciando a nossa aula, trazendo a importância da leitura. Então o recadinho foi dado. O que você tem que fazer, aluno terceirão? Sendo já aí o aluno que passou primeiro e segundo ano aí. Siga, continue, leia, não importa o gênero. O importante é você seguir, fazer esse exercício, ter essa prática diária. E outra, leitura de mundo, né? Além do texto, além desses gêneros, Bíblia, gibis, revistas, jornais, impressos ou digitais, o importante é ler, beleza? E também, olha só, leitura, como é aquela conversa, né? Entre amigos, em casa, com o vô, com a avó e o mais velho.
Valeu, então, o nosso recadinho da aula inicial, o texto atual, a importância da leitura. Vamos seguir, vamos adiante. Vamos lá. Olha só, gente, aqui um bom exemplo é aqui eu tenho um grupo de aluno, né, que está fazendo uma apresentação, uma dramatização. De que mesmo, Pura? Olha, é uma obra em que foi cobrada na unidade 1 da aula de língua portuguesa. Esses são alunos terceirão também, que agora já estão trilhando novos rumos, né? Foram aprovados e já estão aí caminhando no mundo universitário. Então, nós temos aqui, já para te dizer, o quão é importante você seguir todos os seus estudos, seguir aí na responsabilidade com seu compromisso como estudante, porque só você vai colher os frutos, beleza? Olha só, português traz para você essa oportunidade de estar aí trilhando, né, novos rumos. Então se liga aí, vamos agora iniciar falando sobre a plurissignificação da linguagem. Falar em plurissignificação, isso aí está vinculado diretamente à literatura, tá? Vamos compreender o que realmente vem dizer esse termo. Então, as palavras, elas não apresentam um sentido único. É! Então, dependendo da forma como são utilizadas ou da situação em que são empregadas, podem assumir sentidos diferentes. Empregadas em determinados contextos, elas ganham sentidos novos, elas ganham sentidos figurados, carregados de valores, efeitos ou sociais. Então, nesse caso, nós estamos já caminhando e vamos agora exemplificar essa plurissignificação através do uso e da composição, dentro da sua produção textual, os termos denotativo e conotativo. Qual é a diferença entre esses dois? Ou é a mesma coisa? Márcia, vamos pontuar para o nosso aluno terceirão de que ele tem que ter esse domínio, né? Gravar na mente e no coração essas duas denominações, ou seja, essas duas formas de produzir, né? Porque é muito importante você aí ter que denotativo tem a ver com... dicionário, sentido real, né? É o sentido real da palavra, denotativo. Aí o conotativo é aquele que você já usa no sentido figurado, com outros significados, tá bom? Beleza, então nesse caso, vamos aí ao nosso exemplo, né? Aqui, ó, eu tenho, se você é uma dessas pessoas que não tem sorte, quando vir a luz no fim do túnel, corra, pois é um trem. Esse daí eu pergunto ao aluno... Esse trem está no sentido real ou no sentido figurado? Aí, eu, mais uma vez, é denotativo ou conotativo? Essa análise ela tem que ser feita, né? É claro que a partir do conceito que você já domina aí, com certeza. Ou se não, corre lá, dá um stop na aula e vai fazer novamente a revisão. Então, nós... vamos deixar claro mais uma vez. Vai analisar, vai localizar num exemplo se aquele termo está empregado naquela estrutura como sentido denotativo ou conotativo, você precisa entender que o denotativo ele está ligado a quem? Ao seu significado real. Por isso que a gente já diz assim, ó, denotativo dicionário, que é para já ficar, tá? Claro para você, conotativo é aquele significado que nós vamos classificar como exemplo aí do termo pluri, né? Sentido figurado, beleza? Nesse caso, o trem ali não é aquele trem, né? Não, ali está com um sentido figurado, pela estrutura, no seu contexto, na sua análise, ok? Vamos avançando? Vamos lá! Márcia, vamos aí agora dizer para o nosso aluno, através desse exemplo sucinto, né? E bem bonito, vejam só como ele está em destaque, em que você aí vai se antenar, fazer o seu resumo. Vamos lá, denotação é... palavra com significação restrita,
palavra com sentido comum, aquele encontrado no dicionário, palavra utilizada de modo objetivo, linguagem exata e precisa, tá certo? Trem, tem trem no sentido de trem mesmo. O trem chegou tarde, ou partiu tarde. Esse trem aí é o sentido real, tá no denotativo. Me dá um trem desse. E ó, esse trem desse, esse trem que eu usei aí, já tá no sentido figurado. Outro exemplo, amadinha. Uai, so, que trem é esse que você falou aí? Também, olha só, sentido figurado, então conotativo. Deu para pegar? Muito bem, mas se não, acalme seu coração, porque nós temos muito mais exemplos. Vamos aí, Márcia, vamos adiante. Olha esse daqui, ó, imagem, né? Eu tenho tudo passa, tudo muda. E aí, amados, o que, que a gente pode tirar daí? Qual o sentido? Qual é o sentido que tá aí? Né? Se você vai chegar, vai olhar para a imagem, tudo passa. Lá no fundo é o quê? É uma uva passas, são uvas passas, né? Aí logo embaixo tudo muda. Aí tem várias mudas de plantas, né? Então aí, vamos dizer assim, na linguagem literária, eu digo, né? Se eu tivesse tudo passa, tudo muda. Eu digo que está num sentido figurado. Mas quando eu olho e vejo assim, tudo passa, né? Já fazendo aquela ligação que é passa de uva, passa, sentido real. Entendeu? Denotativo. O outro exemplo que está aqui, né? Aqui é uma cantada. Imagine um gatinho aí, fala bem assim, gata, ou você... Eu viro até ateu. Ateu disposto, sua linda. Ok, muito obrigada. Beleza, então ateu, né? Olha só. Ateu. No primeiro momento é tanto que a estrutura ela foi dividida, né? Percebam que ela tem ali o ateu no primeiro contexto. Vamos voltar para o nosso aluno acompanhar, Márcia, a explicação. Então nós temos aí, gata, por você eu viro até... ateu. Ateu é um termo em que a gente compreende, né? Em que você ali não tem aquela crença, né? Você não crê, né? Beleza. Já vejam que está em destaque, em vermelho aí, ateu dispor, sua linda, tá? Então, esse mesmo termo tem outro sentido, outro significado. E aí nós estamos usando os dois, o termo aí, nesse caso, é conotativo, sentido figurado, tá? Vamos já entender quando é possível só utilizar esse termo figurado, tá? Segura a onda aí que já a gente chega lá. Mas vamos avançar e agora vamos conversar um pouquinho, vamos explicar para você sobre a questão do denotativo e conotativo já num texto. Dentro do texto. Vamos lá, então. Vamos lá. Uma sociedade extremamente organizada que não possui nenhum tipo de liderança. Parece impossível? Não, no mundo das formigas. Pertencente ao grupo de insetos sociais, elas vivem em colônias. Dentro do ninho, as tarefas são divididas entre as castas e cada uma cumpre seu papel. A maioria das formigas em uma colônia é formada por fêmeas, reprodutoras, rainhas, e não reprodutoras, operárias. Essas últimas fazem um trabalho pesado, constroem um ninho, coletam comida e água, limpam alimentos, machos, larvas, e em alguns casos, a rainha, e protegem o formigueiro. Ok. Então, nós temos aí num texto onde foi construído, né, utilizado aí dentro dos seus parágrafos, dentro da sua frase, tudo num sentido denotativo. Quando nós estamos falando formigueiro, exatamente aquele que você pisa descuidadamente, as formiguinhas, ó, né?
Vai subindo, vai subindo, e você, é isso mesmo, sentido real, sentido aí denotativo, ok? Mas agora vamos aí trazer outro exemplo para você, vamos aí agora dizer para você o que é essa conotação de uma forma bem aí sucinta, vamos lá. Então a conotação, ela tem um sentido conotativo, significa que está sendo utilizado no seu sentido figurado, tá? Isso quer dizer que as palavras, as expressões, os enunciados ganham um novo significado. É em situações, claro, sempre em contextos particulares de uso, ok? Nada de analisar solto, né? O termo solto. Isso, principalmente, interpretação textual. Beleza? Muito bem. Vamos avançar agora no exemplo dentro aí de um texto. Rede social. Analisando a palavra, a expressão rede social com a imagem. Veja bem que o rapaz diz aí. Rede social aqui em casa é outra coisa. Pela fé, Márcia. Coitado desses pais. Olha só a carinha do papai. Todo tá espremido. Espremido, né? O que você entende por rede social, né? Se for analisar assim, né, a rede social, as mídias, Facebook, Insta, né, Instagram, que mais por blog, né? Plataformas, né? Aí, ou seja, a questão aí de utilização na internet, né? É, mas já lá no, na figura, né? Quer dizer que é uma rede cooperativa, todo mundo usa a única rede. E aí a palavra rede, né? Rede. Que é o que está aí no contexto, né? Dentro desse gênero textual, o que a gente traz aí? Que para ele, rede social é aquela esse rede espaço, compartilhada. Né? Para que onde todo mundo se deleite, descanse, né? E é toda a família que está lá, beleza? Então aí nesse caso, nós vamos avançar mais um pouquinho, trazendo para você, contextualizando o conceito de conotativo e denotativo. Agora, conotação no texto. Olhe na tela. Conotação no texto. Eu vejo um avião no céu que vai para onde você mora. Eu sinto a toda hora essa coceira, este calor. Eu acho que sentei no formigueiro do amor. Ai, gente. Olha, já vi assim a professora Márcia, ó. Coraçãozinho, formigueiro do amor. Já pensou? Olha só, será que esse formigueiro é o formigueiro mesmo, amadinho? Qual é o sentido que tá dando, né? Tá passando esse formigueiro do amor. Ah, como diz assim? A significação são vários significados, né? Vai depender de cada um da situação de cada pessoa que vai ler, do leitor, tá certo? Formigueiro do amor, uma inquietação. Nossa. Como que você... Falar em amor, né? Olha, eu até fiquei nostálgica porque é um assunto, né, que mexe no coração. E olha, eu não quero, neste momento, esse formigueiro do amor não, tá bom? Nesse caso, o termo formigueiro nada mais é do que um termo utilizado ali na construção poética, pois nós temos aí uma linguagem literária, a sua construção requer, né, ou a utilização desse termo, mas em sentido figurado. Por isso, estamos aí falando de conotação, ok? Vamos lá, vamos adiante. Outra aqui, agora uma tira, né, para você, fica a pergunta, denotação ou conotação? Vamos, Isaías, quebra um galho para mim? Claro! Que bom! Preciso que... Clac. E aí, amadinho? Olha só, vamos analisar junto essa tirinha. Quando o rapaz chega, vamos supor, é o chefe, né? Eu falo pelo contexto que é o chefe porque ele tá todo na gravata. Vai que ele é um coleguinha chique, que ele gosta de andar sempre empatosado. Ah, também, né? Um colega que é todo Mauricinho, vamos supor tipo assim. Tipo o colega Ricardo, né? Assim, que ele gosta de andar no snipe, tudo muito bem produzido. Beleza, então vamos lá. Aí fala assim, quer um galho pra mim? Ele fala, que será? Ele vai lá, isso pra mim é fácil. Pega um graveto, né? Quebrou.
Mas será que era esse sentido que ele queria? De pegar um galho e quebrar realmente ou fazer um, pedir um favor? Muitas vezes, olha só, esse exemplo, ele acontece mesmo com a gente, corriqueiramente, né? Até se você for pego de surpresa, você... Ah, não é isso não? Não, nesse caso, né? É, ele pediu para ele quebrar um galho, mas no sentido de um favor, né? O termo ali, ele foi utilizado num sentido conotativo, tá? Mas aí, né, o amigo de Isaías... Levou ao pé da letra. Levou ao pé da letra, conforme ali nós já dissemos que é no sentido real. Por isso, ele pegou um graveto lá e... Quebrou. Quebrou, ou seja, um galho. Quebrou, né? Tá? Então, a tirinha, né? Trazendo aí o gênero textual, tirinha, para dar esse exemplo. Então, percebam que a cada exemplo nós trouxemos aí para você um gênero textual. Então, essa linguagem na sua construção... Vejam por quais gêneros ela passeia, né? Então, assim, você já vai se antenando e vai percebendo que você está aí sendo aí preparado para essa análise final, tá? E vai, com certeza, gabaritar nas atividades. Vamos lá, Márcia, vamos agora chegar no momento que já preparamos o nosso aluno. Você que está aí assistindo essa aula, depois de rever aí a questão do sentido figurado, depois de rever o conceito de denotação e conotação, vamos agora, né, para entender onde se usa e quanto que é o texto literário e texto não literário. Vamos lá, então. Aqui. Um texto será literário quando consegue produzir um efeito estético, ou seja, quando proporciona uma sensação de prazer, emoção no receptor. Tá, olha só, também o texto literário é esse texto que busca empregar as palavras com liberdade, Márcia, que busca empregar essa linguagem preferindo o seu sentido conotativo figurado. Também? É aquele que pretende emocionar e que, para isso, emprega a língua com liberdade e beleza, utilizando-se do sentido conotativo, metafórico das palavras. Ou seja, Márcia, o texto literário vai mexer, olha só, com as suas emoções, tá? Se não mexer, esse autor não caprichou aí na sua produção, tá? Precisa externar. É por isso que a linguagem literária, ela é maravilhosa. Vamos ao exemplo, então, te dá liberdade. Texto literário. Asa Branca, né? Ó, hoje você falou que ia cantar, né? E dançar. É assim, aluno. Tá vendo aí, né? Se vira nos 30 e aí você faz o quê? Desmaia ou vai dançar mesmo, né? A gente lê. É melhor. Lá. Quando olhei a terra ardendo, qual fogueira de São João? Eu perguntei, ai, meu Deus do céu. Ai, por que tamanha judiação? Que braseiro, que fornalha, nenhum pé de plantação. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede. E tem mais ainda, tá, amadinha? Beleza, antes da análise aí, claro que você, aluno, já vai ter que responder texto literário, qual aí esse sentido, já vai fazendo o exercício, né? E é claro que eu falei pra Márcia que eu ia o quê? Dançar. Quando olhei a tanana, beleza? É isso aí, é nesse ritmo. Então, outro gênero textual, né? Exemplificando aqui para você em relação aí o uso literário, né? Das palavras, dos termos. E aí a gente está tratando de uma linguagem aí totalmente livre para essa construção, né? Aí dentro dessa melodia com rimas, musicalidade. Tá, vamos avançando aí, Márcia. Aqui eu tenho, né, poesia. Gastei uma hora pensando um verso que a pena não quer escrever. No entanto, ele está cá dentro, inquieto, vivo. Ele está cá dentro e não quer sair. Mas a poesia deste momento inunda minha vida inteira. Carlos Drummond de Andrade. Percebam que Carlos aí está explicando. Olha a minha intimidade com Carlos. O autor. Percebam que Carlos, meu querido Drummond,
ele usa aí, né, como se fosse, ele dá, na verdade, vida, né, para o verso, vida para a poesia, está cá dentro, né? Então, ou seja, o termo utilizado aí, em sentido figurado, com seu significado pluri, por quê? Porque é um texto literário. É nessa composição que você vai sim usar esse sentido aí pluri, vai utilizar esse sentido conotativo. Por quê? Porque ele precisa te emocionar, ele precisa mexer com o teu sentimento. É isso? Então vamos lá. Viu como é bacana, né? E agora você vai ter aqui o rol de características em que você vai fixar a compreensão do que realmente você precisa para identificar em um gênero textual a linguagem literária num texto literário. Vamos lá. Primeira característica. Linguagem bem elaborada, com recursos artísticos e emotivos. Segunda característica. Faz parte de um universo imaginário, porém sem perder a interação do mundo real. Terceira. É construída de beleza, harmonia, musicalidade, ritmo, arte e pessoalidade. Quarta. Há uma função poética e função emotiva. Quinta. As figuras de linguagem se fazem presente. Sexta. O objetivo é tocar, marcar, fazer com que o leitor sinta além das palavras, tocar o coração. Sétima. É um texto imaginativo, surreal, expressando o desejo do autor, recria o mundo real a partir da imaginação do autor. Oitava. Linguagem conotativa, sentido figurado. E para encerrar? Subjetiva. Muito bem, falar de subjetividade, olha, se liga, falar da emoção, né? Falar do coração, tá? E dessa maneira nós vamos avançando ainda, vamos falar agora do texto não literário, né? Emprega as palavras sem preocupação com a beleza, sem efeito emocional. O escritor busca instruir, procura perpassar ao leitor uma determinada ideia. O texto emprega as palavras no sentido dicionarizado, denotativamente. Quase okay. Que não Vamos sabe. Vamos encontrar, então, essas informações num exemplo? Assim fica melhor para compreender. Vamos lá, então, ver esse sentido. É, vamos conhecer o texto, tá? Não literário. Na madrugada do dia 31 de março de 1964, um golpe militar foi deflagrado contra o governo legalmente constituído de João Goulart. A falta de reação do governo e dos grupos que lhe davam apoio foi notável. Não se conseguiu articular os militares legalistas. Também fracassou uma greve geral proposta pelo Comando Geral dos Trabalhadores em apoio ao governo. Ok, então olha só. Temos sentido figurado? Não. O texto foi na sua totalidade construído, né? No seu sentido objetivo, que é o quê? Passar a informação, né? É, deu seu recado? Sim. Nos informou, tá? Então aí não mexeu com nossas emoções. Só nos deu uma informação clara e objetiva. Beleza? Texto não literário. Não mexe com as nossas emoções. Vamos passar aqui para ele as características que você precisa saber. Beleza. É informativo, explicativo, que possui clareza ao que está sendo escrito. O seu objetivo é levar uma informação ao leitor em sentido real, nada imaginativo. Não necessita ser interpretado, pois é um texto em linguagem direta, concisa, com sentido real e claro. É sempre de função referencial, ou seja, centrado em informar. Linguagem pessoal, usada na terceira pessoa, fatos e acontecimentos reais, linguagem denotativa, sentido real e tem objetividade. Muito bem, então aí ficou claro, né? A diferença do texto literário
Para o texto, não literário. Literário, objetividade, sentimento, emoção, liberdade na produção, sentido conotativo, sentido figurado. Texto não literário, o quê? Direto, objetivo, que informa, ok? Linguagem impessoal também. Isso. Agora, nesse momento, amados, eu quero trazer a surpresa, né? Mostrar a surpresa para vocês. Que a gente, já que a gente vai introduzir a questão da literatura, você já sabe quando o texto é literário e não literário, a gente chega àquele momento do contexto histórico da literatura. Isso tá? mesmo, Márcia. Um convidado bacana. Especial. Né? Nós temos hoje, sim, Língua Portuguesa recebe com muito da prazer. Da honra, né? Da presença do nosso convidado, o nosso historiador, professor Ricardo, né? Tarão! Obrigado, meninas, pelo convite. Sempre é uma honra, um prazer estar aqui com duas pessoas lindas, né? Eu acho que minha foto tinha que estar ali também, do lado da Márcia e da Puri. Ia ficar maravilhoso. Na próxima, né? Queria estar sem máscara para vocês poderem ver minha beleza, mas por conta de segurança, né, estamos aqui. Beleza. Por que eu fui chamado aqui? O que está acontecendo, meninas? Na verdade, nós já anunciamos para o nosso aluno, você aí que está assistindo as aulas da melhor disciplina do mundo. História. A gente combinou que Língua Portuguesa traria convidados, né? Principalmente nesse momento de literatura. Por quê? A professora Márcia fez um chamamento em que tratar dessa literatura sem ter um contexto histórico, sem ter um contexto social, político, né? Da década, da época, dessa fase, não temos condições de analisar os textos, essas produções. Nessa vibe, a gente traz o nosso historiador para conversar um pouquinho, né? Que a gente já vai introduzir, né, aqui a questão literária, essa linha dentro da Idade Média, professor. Então, na verdade, nós vamos aqui bater um papo rapidinho sobre a questão da literatura, mas na Idade Média, nesse contexto histórico, tá? Okay. Então, acompanhe, faça sua anotação. Olha aí, isso é para gabaritar, tá? Totalmente na atividade no Enem. Se liga, então. De olho na tela, ele vai pontuar e você já vai fazendo as anotações aí. Olha lá, meus queridos. A Idade Média foi um longo período da história que esteve dividido em Baixa Idade Média e Alta Idade Média. A Alta Idade Média foi o período inicial, que vai basicamente do século V, com a queda do Império Romano, até mais ou menos a fundação do feudalismo. Então, a Alta Idade Média é aquele período em que coexistiu o Império Bizantino, o avanço dos árabes pelo mundo e a expansão deles. Então, todos os elementos iniciais que formam aquilo que vai ser propriamente dito o feudalismo ocorre na Alta Idade Média, ok? Então, esse período, meus queridos, é interessante o que a professora Pura falou e a Madinha complementou, que a literatura ela vai repercutir aquilo que eles estão vivendo no momento. No Egito Antigo, a literatura que repercutia ela era a literatura fúnebre sobre a morte, porque eles tinham uma preocupação muito grande. Né? Na Grécia, diversas literaturas, a tragédia, né? Entre outras. E a Idade Média ela vai ter uma literatura voltada para as questões religiosas, de cavalaria também, porque a preocupação deles era essa. Era a guerra, o medo das invasões e também a autoridade da Igreja Católica, que monopolizava o conhecimento, não é? E aí vem a questão de tudo em nome de Deus, fazendo aquele domínio, né? Fazendo com que tudo ficasse nas mãos, né? Concentrada apenas nessa população. Vamos falar um pouquinho dessa questão do Renascimento, né? Nessa Baixa Idade Média, para o nosso aluno aí perceber que naquele período, o que estava acontecendo? Século X... a século XV, né? Nós temos aí uma crise do sistema feudal. Exatamente. Olha só os pontos-chave, aluno. Crise do sistema feudal, expansão do cristianismo, as cruzadas, o renascimento. Aí nós vamos ter esse renascimento urbano e um renascimento comercial.
Também vamos ter a formação das monarquias nacionais. Professor, uma pincelada para o nosso aluno, porque nós vamos adentrar nos períodos literários, e aí é muito bom esse embasamento aqui teórico, histórico, né, em relação, para que em língua portuguesa, dentro da literatura, dentro dos períodos, você aí que está assistindo essa aula, possa ter condições de chegar num texto, chegar e analisar e compreender por que a temática, né, foi produzida naquele período daquela forma. Então, se você puder explanar um pouquinho para a gente sobre essa crise do feudo, sobre essa expansão do cristianismo, né? E aí o nosso aluno vai compreender. Sei que as cruzadas são temas top de história. Então, o que aconteceu naquele período, basicamente, foi que a igreja exercia um controle sobre a sociedade. Então, ninguém pensava diferente da igreja. Se você pensasse naquele período diferente da igreja, você ia parar na fogueira. Não, nem cogitava, não existiam outras religiões dentro da Europa. Professor, era católico. E as produções? Poderia produzir de encontro com a ideia desse pensamento aí da igreja? Primeiro que a igreja, quem controlava a produção literária, a produção artística, era a igreja. Então as pinturas eram murais, tetos de capelas, músicas, todas eram financiadas pela igreja. Então eram produzidos para a igreja. Então a preocupação era uma literatura teocêntrica, em que Deus está no centro. Já o Renascimento, que foi um período posterior, é o retorno ao homem como centro das relações artísticas. Aí nós temos obras como O Homem Vitruviano, de Leonardo da Vinci, né? E aí aquela imagem, você tem assim, ó, sim, daquele homem assim que faz, homem, ó, que é o centro. Em 3D, mostrando o homem o centro das relações, mudando do que havia sido a Idade Média, que é considerado, né, que muitos chamam de a Idade das Trevas, né? Porque era um período em que todo o conhecimento estava monopolizado nas mãos da igreja, a maior parte da população não sabia ler, não sabia escrever, o padre rezava a missa de costas para as pessoas, porque as pessoas não eram dignas de olhar para elas, e aliado a tudo isso, nós temos a crise do século XIV, que foi a principal, digamos assim, o principal evento, que foi três coisas terríveis para a humanidade. Ai, terríveis. Atenção, gente, três coisas. Olha só. Vamos lá. Peste negra, que foi uma grande epidemia, uma grande pandemia, que matou um terço da população do mundo. Guerra dos 100 anos, também ajudou a matar muita gente. E a grande fome na Europa. Então, essas três, esse tripé, foi considerado a crise do século XIV, o que resultou para uma retomada e um questionamento da Igreja Católica. Será que a Igreja Católica tem razão mesmo em tudo que ela está falando? Porque ela disse que nós estávamos pecando, por isso Deus tinha mandado grande flagelo para a humanidade. E agora eu estou me autoflagelando, eu estou seguindo todas as orientações que a Igreja, mas as mortes continuam, a fome continua e todo o mal continua nos abatendo. E assim a gente consegue perceber na explanação do nosso grande historiador, né, Ricardo, sobre essa parte tão histórica, né, importante. E aí você já vai contextualizar, vai compreender por que aqueles textos vêm daquele jeito tão, eu digo, triste, né? Assim, com aquela composição, com aquela temática, retratando sempre esse olhar, essa construção. Porque, olha só, olha os fatos históricos, né? Pestes. Então, assim, coisas assim terríveis e tristes, por isso os autores da época produziam, e aí você precisa se localizar. Para a gente encerrar, professor Ricardo, só um pouquinho sobre a questão desse renascimento urbano e comercial, né, que fluía naquele momento. Durante a Idade Média, as pessoas viviam presas dentro dos feudos. Já no final, lá no início praticamente da Baixa Idade Média, houve um movimento chamado de cruzadas. Por que cruzadas? Porque eles iam para o Oriente com cruzes no peito, simbolizando que eles eram cristãos. Então o pessoal via de longe, olha lá os cruzados. Então o movimento acabou se tornando o nome de cruzadas. Essas cruzadas iam buscar a retomada de Jerusalém, que é a terra que Jesus havia nascido e estava na mão dos árabes. Então o Papa falou assim, não é possível que eles estejam, a nossa terra esteja na mão de infiéis.
Eles foram lá, não conseguiram conquistar Jerusalém, mas trouxeram diversos produtos que eles começaram a comercializar, indo de uma cidade para outra. Por isso, houve um renascimento do comércio, que estava praticamente esquecido na Europa. Acabado. E acabado, praticamente. E também teve o renascimento urbano, por causa de outros núcleos que começaram a existir nesse período. Muito bem. Olha só, a gente agradece ao professor Ricardo, né, pela contribuição aqui na nossa temática sobre literatura. Professor, muito obrigada. Eu que agradeço. E assim, até a próxima, né? E assim, olha, você que está aí, é dessa maneira que nós vamos conversar nas próximas aulas de literatura. Para encerrar a nossa aula, né, nós vamos dar o nosso recadinho junto com o professor Ricardo. Professor... Um abraço! Não! Não pode! O recadinho para encerrar é a leitura, tá? Então continue aí fazendo a sua leitura que você vai se dar bem. Valeu? Até!